em celebração ao centenário do nascimento de Clarice Lispector, eu compartilho com vocês a leitura de um dos meus contos favoritos, Perdoando Deus. Eu ia andando pela Avenida Copacabana e olhava distraída edifícios, nesga de mar, pessoas sem pensar em nada. Ainda não percebera que, na verdade, não estava distraída. Estava era de uma tensão sem esforço, estava sendo uma coisa muito rara, livre. Via tudo e à toa. Pouco a pouco é que fui percebendo que estava percebendo as coisas. Minha liberdade, então, se intensificou um pouco mais, sem deixar de ser liberdade. Não era um tour de propriétaire, nada daquilo era meu, nem eu queria. Mas parece-me que me sentia satisfeita com o que via. Tive então um sentimento de que nunca ouvi falar. Por puro carinho, eu me sentia a mãe de Deus, que era a terra, o mundo. Por puro carinho mesmo, sem nenhuma prepotência ou glória, sem o menor senso de superioridade ou igualdade. Eu era por carinho a mãe do que existe. Soube também que se tudo fosse isso mesmo, o que eu sentia, e não possivelmente um equívoco de sentimento, que Deus sem nenhum orgulho, sem nenhuma pequenez se deixaria carinhar e sem nenhum compromisso comigo. Ser-lhe aceitável a intimidade com que eu fazia carinho. O sentimento era novo para mim, mas muito certo, e não me ocorrera antes apenas porque não tinha podido ser. Sei que se ama ao que é Deus, com amor grave, amor solene, respeito, medo, reverência, mas nunca tinham me falado de carinho maternal por ele. E assim como meu carinho por meu filho não reduz, até o alarga, assim ser mãe do mundo era o meu amor, sendo apenas livre. E foi quando eu pisei num rato enorme, morto. Em menos de um segundo estava eu eriçada pelo terror de viver. Em menos de um segundo estilhaçava-me toda em pânico e controlava como podia o meu mais profundo grito. Quase correndo de medo, cega entre as pessoas, terminei no outro quarteirão, encostada a um poste, cerrando violentamente os olhos que não queriam mais ver. Mas a imagem colava-se às pálpebras. Um grande rato ruivo, de cauda enorme, com pés esmagados e morto, quieto, ruivo. O meu medo desmesurado de ratos. Toda trêmula, consegui continuar a viver. Toda perplexa, continuei a andar, com a boca infantilizada pela surpresa. Tentei cortar a conexão entre os dois fatos, o que eu sentira minutos antes e o rato. Mas era inútil. Pelo menos a contiguidade ligava-os. Os dois fatos tinham ilogicamente um nexo. Espantava-me que um rato tivesse sido o seu contraponto. E a revolta de súbito me tomou. Então não podia eu me entregar desprevenida ao amor? De que estava Deus querendo me lembrar? Não sou pessoa que precisa ser lembrada que dentro de tudo há o sangue. Não só não esqueço o sangue de dentro, como eu o admito e o quero. Sou demais o sangue para esquecer o sangue. E para mim a palavra espiritual não tem sentido, e nem a palavra terrena tem sentido. Não era preciso ter jogado na minha cara nua um rato, não naquele instante. Bem poderia ter sido levado em conta o meu pavor que desde pequena me alucina e persegue. Os ratos já riram de mim. No passado do mundo, os ratos já me devoraram com pressa e raiva. Então era assim, eu andando pelo mundo sem pedir nada, sem precisar de nada, amando de puro amor inocente, e Deus a me mostrar o seu rato? A grosseria de Deus me feria, insultava-me. Deus era bruto. Andando com o coração fechado, minha decepção era tão inconsolável como só em criança fui decepcionada. Continuei andando, procurava esquecer, mas só me ocorria a vingança. Mas que vingança poderia eu contra um Deus todo-poderoso, contra um Deus que até com um rato esmagado podia me esmagar? Minha vulnerabilidade de criatura só. Na minha vontade de vingança, nem ao menos eu podia encará-lo, pois eu não sabia onde é que ele mais estava, qual seria a coisa onde ele mais estava, e que eu, olhando com raiva essa coisa, eu visse? No rato? Naquela janela? Nas pedras do chão? Em mim é que ele não estava mais. Em mim é que eu não o via mais.
Então a vingança dos fracos me ocorreu. Ah, é assim. Pois então não guardarei segredo e vou contar. Sei que ignóbil ter entrado na intimidade de alguém e depois contar os segredos, mas vou contar. Não conte, só por carinho não conte. Guarde para você mesma as vergonhas dele. Ah, vou contar sim. Vou espalhar isso tudo o que me aconteceu. Dessa vez não vai ficar assim mesmo. Vou contar o que ele fez, vou estragar a sua reputação. Mas quem sabe foi porque o mundo também é rato e eu tinha pensado que já estava pronta para o rato também. Porque eu imaginava mais forte, porque eu fazia do amor um cálculo matemático errado. Pensava que somando as compreensões, eu amava. Não sabia que somando as incompreensões é que se ama verdadeiramente. Porque eu, só por ter tido carinho, pensei que amar é fácil. É porque eu não quis o amor solene sem compreender que a solenidade ritualiza a incompreensão e a transforma em oferenda. E é também porque sempre fui de brigar muito. Meu modo é brigando. É porque sempre tento chegar pelo meu modo. É porque ainda não sei ceder. É porque, no fundo, eu quero amar o que eu amaria e não o que é. É porque ainda não sou eu mesma. Então o castigo é amar um mundo que não é ele. É também porque eu me ofendo à toa, é porque talvez eu precise que me digam com brutalidade, pois sou muito teimosa. É porque sou muito possessiva, então foi me perguntado com alguma ironia se eu também queria o rato para mim. É porque só poderei ser mãe das coisas quando puder pegar o rato na mão. Sei que nunca poderei pegar um rato sem morrer de minha pior morte. Então, pois que eu use o Magnificat que entoa às cegas sobre o que não se sabe nem se vê, e que eu use o formalismo que me afasta. Porque o formalismo não tem ferido a minha simplicidade, sim meu orgulho, pois é pelo orgulho de ter nascido que me sinto tão íntima do mundo, mas este mundo que eu ainda extrai de mim de um grito mudo. Porque o rato existe tanto quanto eu, e talvez nem ele, nem eu, sejamos para ser vistos por nós mesmos. A distância nos iguala. Talvez eu tenha que aceitar, antes de mais nada, essa minha natureza que quer a morte de um rato. Talvez eu me ache delicada demais apenas porque não cometi os meus crimes. Só porque contive os meus crimes eu me acho de amor inocente. Talvez eu não possa olhar o rato enquanto não olhar sem lividez essa minha alma que é apenas contida. Talvez eu tenha que chamar de mundo esse meu modo de ser um pouco de tudo. Como eu posso amar a grandeza do mundo se não posso amar o tamanho da minha natureza? Enquanto eu imaginar que Deus é bom só porque eu sou ruim, não estarei amando a nada. Será apenas o meu modo de me acusar. Eu que, sem nem ao menos ter percorrido toda, já escolhi amar o meu contrário, e ao meu contrário quero chamar de Deus. Eu que jamais me habituarei a mim, estava querendo que o mundo não me escandalizasse, porque eu que de mim só consegui foi me submeter a mim mesma, pois sou tão mais inexorável do que eu. Eu estava querendo me compreender de mim mesma como a terra menos violenta que eu. Porque enquanto eu amar a um Deus só porque não me quero, serei um dado marcado e o jogo de minha vida maior não se fará. Enquanto eu inventar Deus, ele não existe.